é um mamífero carnívoro muito popular como animal de estimação. Segundo pesquisas, os gatos são o segundo animal de estimação mais popular do mundo, numericamente atrás apenas dos peixes de aquário. Existem cerca de 250 raças de gato doméstico. O peso deles pode variar entre 2,5 a 12 quilos, colocando a espécie como animal doméstico de pequeno a médio porte. O gato doméstico pode viver entre 15 a 20 anos. Os gatos são animais carnívoros, gostam de carne crua e a sua língua áspera pode ajudá-lo a limpar até o último pedaço de um osso. O temperamento dos filhotes varia conforme a ninhada e a socialização. Os gatos de pelo curto tendem a ser mais magros e fisicamente mais ativos. Já os gatos de pelo comprido tendem a ser mais pesados e lentos, mas compartilham de um mesmo comportamento. São extremamente curiosos. Não é por acaso que existe um ditado popular que diz: "A curiosidade matou o gato". Os gatos são animais muito higiênicos. Passam muitas horas por dia cuidando da limpeza de seus pelos. Para isso, utilizam a superfície áspera da sua língua para remover as partículas de pó e sujeira. Outro aspecto da higiene desses felinos é enterrar sua urina e fezes, evitando assim que o cheiro denuncie a sua presença a uma possível presa ou predador. Por esse motivo, quando o gato é criado em locais sem a presença do solo exposto, há necessidade de manter uma caixa com areia à sua disposição.
comum escutar que os gatos são snobs e que não demonstram sentimentos, porém isso é uma afirmação errada. Acredita-se que eles escondem as emoções como uma ferramenta estratégica para enganar e manipular outros animais na hora da caça. Em sua maioria, os gatos não estão acostumados a demonstrar emoções para se comunicarem, justamente por terem de forma aguçada seu instinto caçador. Vocês já devem ter percebido que os gatos têm uma espécie de almofada nas patas. Elas são sensíveis e essenciais para o tato. Também representam uma ferramenta poderosa em relação ao instinto caçador do animal. Por isso eles demonstram incômodo quando alguém tenta encostar nessa região. Os gatos possuem uma maneira diferente de demonstrar afeto. Sabe quando seu bichano vem se esfregando e mansinho pedindo carinho? É sinal que ele deseja estreitar a relação e que deseja ser mais íntimo de você. Caso o pedido de mimo seja diretamente na cabeça, significa que ele tem muito afeto por você. Nesse caso, a situação pode ser considerada mais afetuosa, pois é nessa região que os felinos costumam lamber uns aos outros para demonstrar amizade e confiança. Este ato é um momento de tentativa de conexão que seu gato tem por você.